Olha o sal. Olha o tamanho da empilhadeira aí, ó. Filma eu aí, carai. Essa empilhadeira aqui, ó, que nós temos aqui no Rio Grande do Norte, aqui, Mossoró. Que tal? Hã? Uma empilhadeira improvisada. Pensa num negócio bruto pra pegar o sale. Aí o sale ali na frente, ó. Pensa numa empilhadeira bruta. Quem é que sabe operar essa daqui? Quem? Vamos carregando um sale aí pra Bahia. Sale ali é o que não falta, ó. Ó, as pepitas de sale. E aqui o nosso empilhador. Ah. Olha só. Rio Grande do Norte, Mossoró. Aqui o povo é bruto, filho, ó. Aqui a máquina faz o serviço de... Você tá doido? Ai, ai.
quem não sabe como é que se produz o sal aí, ó. A água do mar é represada. E aí o vento, né, se encarrega de evaporar a água e deixa o sal. E tem vários processos. Uma água vai passando para outros tanques, né, que eles chamam de esqueci aqui o nome aqui. Balde, né? Balde, chama de balde. Aí vai entrando em outros baldes com uma temperatura maior, mais quente. Aí vai evaporando mais rápido até chegar num outro balde, que no caso aí uma espécie de um lago, né? Eles chamam de balde, até chegar num balde onde vai ficar só o sal. Olha aqui o sal. E aqui não há calçado que aguenta também, come tudo, né? Calçado não aguenta, mas aqui você viu, come tudo, né? É, chegou um senhor de Roraima uma vez, aí ele... Meu amigo, aí ele viu uma PC, né, que a gente chama aqui, essa escavadeira hidráulica, né? Aí ele disse, meu amigo, o que foi que aconteceu com ela? Eu disse, meu parceiro, foi sal. Aí ele, olha, meu Deus do céu... Aí ele disse, o sal faz isso, eu disse, faz, meu senhor. Assim, faz. O cara descalço, assim, o cara com chinelo, assim, o sal no meio dos pés, tudo, vai comendo, né? O sal faz isso, aí ele disse, vale, meu Jesus. Aí ele pegou no arame farpado, quando ele pegou e torou o arame, ele disse, meu Jesus do céu, eu nunca vi um negócio desse aqui, não. É sal, é uma coisa que faz de novo. Ela acorda quase um ano todo aí. Aqui a casa que eles levam pra lá. Lava. É, lava. Ó, aqui é o lavador aí. Você sobe, lá em cima tem uma tempura, que chama. Aí ela joga o sol pra lá. Já lavado ou não? É, já lavado. Ele passa pelo sistema de lavagem também. Não chega a dar as vistas. Quem quer comer sal é só vir aí. Tem um pouquinho. Aí é a refinaria. É a refinaria. E o sal sai diretamente para a mesa, né? Do brasileiro. E aí já sai com a mistura, já com iodo, com tudo. Tudo. Ele fica assim, branquinho. Aqui é a goma de sal. Aqui é o que sobe do sal. É bem mais fino aí. Oh. É. Ó, aqui ó, a espuma dele, ó. Ó, aqui é o rio deles aqui, ó. Hã? Aqui é onde joga a água com esses baldes aqui, ó. Aqui ela vem do mar, aqui é a água do mar. Sim. Ó, esse balde aqui foi... Tá com 1 ou 2 meses que ele foi colhido. Aí já tá com a água, já a coloração dela. Bem avermelhado. Já bem avermelhado, que aí ela já tá fabricando novamente o sal. Ele é cristalizador, então ele vai criar o sal já daí. Ah. Essa água aí é quente? É quente. Porque ela
E aí dá mais ou menos quanto? Um metro, dois de sal? Eu não sei quanto tempo, quantos centímetros dá. Esse daqui deu muito. Foi o balde mais, dizem que deu 1,5 metros de sal. O cara, ele entra aí com a máquina e vai puxando o sal. É. Olha lá, ó. Aqui, ó. Aqui você vai ver mais perto. Eles estão colhendo aqui. Ali já tá sequinho, ó, né? É, aqui já secou, aí eles estão tirando o sal. Já estão tirando o sal. E não tem muito custo para produzir o sal, tem? Não. O custo que tem é isso aí, ó. Põe no diesel, a máquina puxa. Só, né? É. O resto vem de graça, a natureza que fabrica. A natureza que fabrica. É por isso que o pessoal diz que aí é o ouro branco. Quem tem uma salina desse porte aqui só quebra se quiser. Porque aqui a natureza ela dá por si só, né? Pois é. O custo que você tem é só de tirar dela. Ó, esse aqui vai colher já. Tá vendo? Oh, tá é. Seco já. Sequinho, hein? É. Aqui foi colhido agora. Mas aí já pegou a água que ele chama de graduada, né? Sei. Esse aqui vai colher, ó. É tanto que fica as espumas aqui. Fica as espumas, ele vai secando. Vai secando. Vento, porque vento aqui tem abundância, né? Pois é. Vento e sol. Aí assim, aqui no inverno para tudo. No inverno? Para? O inverno para tudo porque a água resfria por causa da chuva, aí não colhe, ele não produz sal. Sim. Quando a água resfria, aí não tem como produzir sal. Entendi. Aí para tudo aqui as colheitas que chamam. Aí quem tem sal para vender, quem tem sal estocado para vender, vende. Quem não tem que comprar. Olha só, quanto sal ali. O cara vem, ele vem tirando dali e vem botando pra cá. É. E é sal com força. Aqui é gomo. E aquele sal sujo ali? Aí ele chama de gomo. Faz a lavagem depois? Ou não? Porque aí é o fino do sal aí. Aí vamos dizer assim, você tira uma peneira, né, e fica só o pó mesmo do sal. Sei. É o pó mesmo do sal aí. Fazendo a pesagem aqui, daqui a pouco vamos carregar o sal. Dizem que é um dos melhores sal. É aqui que tem. Ah, eu sou o terceiro a carregar, então vai demorar um pouquinho. Salina de pequeno pote aqui. Aqui é onde passa a primeira água. Certo. Ela vai passando. Aí tá aqui os cristalizadores. Essa daí, como é pequena, ela, a água dela é por gravidade, é pelo moinho. Ah. Aqui
aqui é um cristalizador, estreado só há pouco tempo. Ah, tá. Ali já vi, tudo virou sal, secou já. Aqui é o sal. Ó. Aqui é sal. A água vai embora e o sal fica, no caos, né? É. O vento e o sol que é quente, aí... Isso aqui tudo vai virar sal, né? Aqui é da empresa lá. Essa empresa aqui, que você vai puxar. Isso aí, se o cara pisar, não afunda não, é igual areia, né? É. Fica de boa. É igual isso aqui. Tá. Tudo sal, menino, você tá doido? E o couro vai comendo aqui no. Que modelo que é esse caminhão aqui? 1418. É um 1418 aqui, que ano que é? Ele é 95. 95. É. E o chofer vai tocando aí, ó. Aqui é só céu, que eu falei a você. Sim. Ela começou a colheita agora. Aqui podia virar uma salina também, esse lado aqui? Não. Não pode virar? Porque aqui é da. Ele chama que é a área preservada. Né? Mas se quisesse botar água aí, dava também. Porque assim, eles têm deles que falam que depende do. É grosso, né? É grosso. Rio Grande do Norte. Já que é. Vamos conhecer agora uma. Como é que chama? Salina. Salina. Conhecer a Salina, tô com meu colega aqui, como que é teu nome? Rodrigo. Rodrigo tá me levando ali para conhecer a Salinas. Aqui, meu amigo, é onde tem mais sal no Brasil, eu acho, né? Terceira produtora maior de sal. A terceira produtora. Tem mais em algum lugar no Brasil, não? Tem. Da onde? Tem Mossoró e tem Macau. Macau? Mas é tudo no Rio Grande do Norte. É, tudo aqui. No Brasil não tem outro lugar onde produz sal, não? Amigo, sobre isso, eu acredito que não. Não, né? Nós vamos conhecer como que... Vamos lá aprender como é que produz o sal. O sal nosso de cada dia, do churrasco. Esse sal aí faz tempo que tá aqui. Maria ainda presta aquele sal? Presta se lavar. Lá pra dentro ele tá branquinho, não? Tem. Lá pra dentro? Tá, né? Ali é só poeira. Esse estanque aí é do quê? É camarão. Camarão, bastante camarão, hein? Você tá doido. Despescaram ontem aí. Hã? Esse era despesca ontem. Mas tem uma época certa também? Não, aqui é água do mar deles aqui, ó. Sim. Aí é o ano todo aí. E esses troços aí cobertos aí com essas madeiras, o que que é? Acho que eles vão fazer um berçário aí. Ah, tá. Porque aqui tava dando fumo. Aí não tava crescendo, tava morrendo o camarão. Os bichos tava aí, morrendo. Eu acho que vai ser, acho que eles vão fazer, acho que é teste aí. Ah. Eles vão fazer pro camarão pequeno. Porque eles acham, eles dizem que é da... É da foto aqui da. E as, tem praia boa aqui não? Tem. Tem? Fica 5 km da praia daqui. 100 km? 5. Ah, tá. Aqui rola tanto dinheiro, é a pista é assim. Isso aqui é areia, né? Areia. Carregamos sal.
Parabéns. Você atingiu sua meta de 5 quilômetros. Tempo 27 minutos 41 segundos. Ritmo médio 5 minutos e 32 segundos por quilômetro. Tempo 20.